gente, eu sou a Rita Vilaça. Com essas bandejas aqui de MDF, eu vou fazer um carrinho de ateliê. Sabe aqueles carrinhos que tem no ateliê de costura? Manicure também tem, mas é específico para mim, eu vou fazer pro meu ateliê. Meu marido vai me ajudar a fazer. Então, eu comprei quatro bandejas. Ela tem 30 por 28. Essas bandejas aqui, 30 por 28. Daí eu vou fazer assim, né? Eu paguei nela R$ 7,50. Aqui na minha cidade tem uma loja, né, que vende MDF, um bazar. E eu achei super em conta, porque eu achei na internet por 27, R$ 30. Então eu achei muito caro. E nessa loja eu achei ela um preço bom, né? E vai ser um carrinho. Daí o meu marido vai colocar as partes, vai colocar aqui na lateral as ripas, né? As ripas assim. E vai ser um carrinho com quatro bandejas. Vai ficar assim, ó. É que as ripas estão lá fora. Não deu pra trazer agora, vou colocar aqui pra vocês. Daí eu comprei as rodinhas também, porque na última aqui vai ter as rodinhas. Daí a rodinha já chegou. Tá no saquinho aqui. Eu vou embalar. Eu vou abrir aqui, né? Pra vocês verem. Eu também não vi como que é, se tá tudo certo, se o rapaz mandou tudo certinho pra mim. Não sei. É umas rodinhas de. Tá até com óleo, gente. Ela é uma rodinha de silicone, ó. Porque ela não risca o chão, o piso, entendeu? Daí ela tem os quatro buracos, né, pra você parafusar na peça. No caso, assim. Tá, ela tá meio com óleo. Daí, no caso, vai ficar assim na peça, né? Ó. Vai ficar assim. Ela tá com óleo, gente. Todas elas veio tá com óleo. Pra ela girar, né? Ela é de silicone, né? De silicone. Aqui ela tem a trava, ó. Essa aqui não tá rodando porque eu apertei a trava. Daí você aperta, ela é bem durinha. Daí você aperta, não, ela roda, ó. Vai pra lá, vou ter lugar. Daí você apertou aqui. Daí ela trava. A rodinha não roda mais, ó. Tô forçando, ela não tá rodando mais. Daí eu comprei duas com trava. Eu paguei nessas quatro. Eu comprei duas com trava, né? Duas com trava e duas sem trava. Essas duas aqui são de silicone também, sem trava, ó. Comprei quatro, na verdade. Eu paguei R$ 30. Eu comprei num rapaz que vende na Shopee. A loja é lá em São Bernardo do Campo. Daí meu marido vai colocar aqui pra mim, vai parafusar, né? Ele vai pegar um parafuso bem, bem pequenininho, vai parafusar. Como o MDF é bem fininho, é fino, ele vai parafusar aqui e vai colocar uma porquinha por dentro pra mim. Daí eu vou colocar um aqui desse lado, né? Dois assim. E desse lado de cá eu vou colocar as duas, né? Pra fazer assim. As duas que trava, né? E assim. Porque o MDF é fininho. Olha como é o MDF, gente. Assim. Bem fininho. Acho que ele tem milímetros, né? Não lembro, não sei qual a medida certinha. Então, daí vai fazer para mim, vai fazer a prateleira, vai colocar o sarrafo aqui e vai fazer quatro andares. Então, essa aqui vai ser aí a base de baixo. Daí vai ficar assim, vai ficar assim. Vai ser um carrinho, entendeu? Que daí eu vou poder levar ele para onde eu quiser no meu ateliê. Daí eu vou colocar minhas coisas aqui, né? Tudo. E aonde eu quiser levar no meu ateliê, eu levo ele. Amanhã, meu marido já vai começar a montagem do meu carrinho. Daí amanhã eu volto para mostrar para vocês como vai ser o processo, né, para fazer o carrinho. Esses aqui são os cachorros que tem aqui em casa, né? Esse aqui é o Marley e essa aqui é a Nina. Esse aqui, o Marley, é filho da Nina. Então, quando a minha filha tá perto, a gente tá gravando alguma coisa, eles estão sempre juntos, né? Agora estão aqui em cima da minha cama porque onde minha filha tá, eles querem ficar perto, né? Querem ficar junto. E é sempre assim. A gatinha também tava aqui, ela já saiu. Ela tava na sacola. Mas a gatinha branquinha tava aqui. Quando a gente começou a mostrar as coisas, ela apareceu aqui, depois ela já saiu. Então tá bom. Daí amanhã eu já mostro pra vocês o processo da produção aqui do meu carrinho de ateliê. Tá bom, gente? Até amanhã, se Deus quiser. Gente, a primeira parte do projeto está pronta, né? Como meu marido disse. Daí ele colocou assim. Teve que inverter, colocar a cabecinha do parafuso lá de fora daqui da base, né? Da gaveta. Porque é muito fino e o parafuso ia pegar aqui na rodinha. Conforme a rodinha ia girar, o parafuso ia pegar aqui na rodinha. A rodinha não ia ter esse movimento para virar.
Então ele colocou na bandeja, né? Daí ele colocou aqui pra dentro, os parafusos do pernil pra dentro. Mas eu falei pra ele que não tem problema não. A rosquinha ficou pra cima. Porque eu vou colocar aqui cortadores, algumas coisas assim, que não tem problema ficar assim, né? Não vou... Essa vai ser a última gaveta de baixo, vai ser a base, né? E ficou bem legal, gente. Olha como ficou o movimento dela, ó. Ela desliza muito bem. E tem aqui a trava, ó. A travinha. Daí eu travo aqui. Travo esse lado também, ó. Daí ela não, não, ela fica presa no lugar, fixa no lugar, né? Fica mais com dificuldade pra rodar. Daí se eu destravo ela... Vem aqui, destravo. Eu coloquei duas atrás, né? Duas travinhas que trava atrás, o marido colocou pra mim. E as duas normais colocou na frente. Daí ficou assim, ó. Duas. Tanto faz, né? Inversão. Daí depois eu vou virar pra frente isso aqui, porque é como é um carrinho pequeno, né? Tanto faz o movimento que eu virar, vai dar certo. Daí as rodinhas ficou assim, ó. Perfeito. Agora meu marido vai fazer a sequência da, né, do arma, das prateleiras, né? Ele vai colocar essa ripa aqui, ó, isso aqui é uma ripa de extrato de cama, que eu já tinha aqui na minha casa, né? Daí a gente tá aproveitando, daí ele vai colocar assim, ó. E vai colocar as outras gavetas aqui. As outras gavetas lá dentro, eu vou lá pegar. Ó, gente, vai ficar mais ou menos assim as não é gaveta, isso aqui é a bandeja, toda hora eu falo gaveta. Ó, eu paguei esse valor aqui, gente, ó, no bazar aqui perto da minha casa. Ela tem 30 por 20, 30... Aqui, 30 centímetros aqui, por 27 aqui. Então, gente, vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai ficar isso aqui em cima. Daí aqui eu vou ver a distância, né? Que eu vou fazer de cada uma, né? Eu vou medir certinho pra ver a distância. Daí vai outra ripa aqui. Outra ripa aqui, né? E a outra no outro, na outra extensão, na outro lado. Aí as bandejas vai ficar assim, né? Acho que vai ficar legal. Então, gente, vou fazer assim. Daqui dessa base, dessa primeira bandeja até essa, vou colocar 30 centímetros. Tá marcando aqui, ó. A distância vai ser 30 centímetros. Daqui dá pra mim colocar uma coisa grande. Deixa eu colocar essa, ó. Essa chave aqui. Ela mede 31 centímetros. Daí dá pra me colocar uma coisa grande, ó. Quase, né? É que é 31. Desse espaço aqui, ó, dá pra mim colocar esse vidro aqui. Tem 22 centímetros. Dá pra colocar, ainda sobra esse espaço aqui, gente, ó. Sobra esse espaço aqui. Então eu vou fazer ela, meu marido vai fazer pra mim, de 30 centímetros. Daqui até aqui, 30. Aqui também 30. Todas elas com 30. Entendeu? E daí dá um espaço bom, tanto assim, eu vou colocar assim, vai sobrar um espaço aqui também. Agora ele vai colocar outra ripa aqui e parafusar os parafusinhos aqui. É, como a ripa é um pouquinho menor do que 1 metro, eu quero fazer o carrinho com 1 metro. Então a ripa vai ficar passando aqui, ó. Vai ficar sobrando essa parte aqui, vai fixar aqui. E aqui no final também vai ficar sobrando essa parte, vai fixar aqui. E aqui na rodinha, a rodinha tem, eu acho que é 6. É, a rodinha tem 6 centímetros. Mas a rodinha vai ficar mais. Daí o meu carrinho, então, vai ficar um pouquinho mais alto, né? Mas tá perfeito, tá ótimo. Tá furando com a furadeira um pouquinho, porque o parafuso é muito pequeno, é muito curto. E ele não tá passando pra chegar no MDF, né? Então ele tá furando aqui, ele vai fazer isso em todos os lugares aqui, né? Tá fazendo aqui, vai fazer em todas as... Já fez lá no começo, na primeira gaveta, primeira bandeja. Na segunda bandeja tá fazendo agora, fazendo na terceira bandeja e na quarta bandeja. E assim sucessivamente. Gente, meu carrinho tá assim, já tá terminado, meu marido terminou. Ele colocou, foi colocando, né, os parafusos aqui, teve que furar um pouquinho e colocar o parafuso, porque o parafuso era muito curto. Porque o MDF, ele é muito fino, né, ele é bem fininho. Daí ficou assim, né, ó. Só ficou parecendo a pontinha, assim, mais ou menos, do parafuso do outro lado. Daí ficou esses buraquinhos aqui, porque eu vou deixar ela, agora no momento, eu vou deixar ela assim mesmo. Futuramente, eu vou comprar uma massinha que tem, vou tampar esses buraquinhos. E vou pintar. É que a cor que eu vou pintar, eu não decidi ainda, né? Tô na dúvida, então. Então, eu vou... Aqui ficou as rodinhas dele, ó. Ficou assim, né? Agora eu vou... Ó, as rodinhas. Agora eu vou levantar ele pra vocês verem como ficou. Daí ele ficou assim, ele ficou bem... Ele ficou alto. Ó, daí ele gira. Ó. Gira, normalmente, né? Aqui tem as travinhas. É que a mesa tá um pouco torta aqui.
Daí ele ficou assim. Daí eu comprei esse suporte aqui, até tirei aqui da embalagem, né? É chinês, né? Da China. Esse suporte aqui, que vem esses três, esses ganchinhos, né? Vem três ganchinhos, ó. Eu paguei R$4,50 em três ganchinhos. Daí eu vou colocar aqui na lateral, aqui assim, ó, na lateral, que eu quero prender um... E ele até é quadradinho, eu achei legal, porque ele é até quadradinho aqui, ó. Pra mim, o meu marido vai cortar uma gradinha que eu tenho. Uma gradinha, pega a gradinha pra mim, Val, por favor. Deve ter uma gradinha que eu vou colocar aqui do lado, pra mim colocar a tesoura, um lado eu vou colocar régua, minhas tesouras, daí eu vou colocar dois, né? Um assim e o outro aqui, ó. Vai ficar bem legal. E daí do outro lado, eu coloco os dois bed, porque veio dois assim, né? Daí eu vou colocar assim, o marido vai cortar pra mim essa gradinha, eu vou pôr o suporte assim, ó. Aqui, tá vendo? Vou encostar só aqui. Vou deixar assim, ó. Pra me pendurar minhas tesouras aqui, daí vai ficar bem assim. Vai ficar bem legal, né? Daí eu vou colocar dois, um aqui e outro aqui. E daí do outro lado eu vou colocar um bed, porque veio o kit, né? Mas é dois grandes e dois pequenos. Do outro lado eu vou colocar esse aqui, ó. Daí eu vou colocar essa gradinha, né? Pra me pendurar as minhas tesouras de um lado. E do outro lado eu vou colocar a gradinha, eu vou cortar, ele vai cortar a gradinha aqui no meio pra mim. Do outro lado eu vou colocar as minhas réguas, todas penduradas, né? Eu vou abaixar ele pra vocês verem como que ficou. Ele ficou assim, ficou leve, né? Não ficou pesado. Ó, ó, ficou uma altura boa. Dá pra colocar bastante coisa, ó. Gira normalmente, ó. Ó que legal. Eu adorei. E a altura dele, essas alturas aqui, ficou tudo 30 centímetros, né? Daqui pra cá, ó. O vão ficou tudo 30 centímetros, ó. Todos os vão ficaram 30 centímetros. Aqui também, ó, 30 centímetros. Aqui também 30 centímetros, ó. A rodinha, ela tem quase 6,5, quase 7 centímetros a rodinha. Então, ele ficou um pouco mais alto. Então, se eu medir do chão, ele ficou 1,3 m, certinho, 1,3 m. Tá vendo? 1,3 m, ficou perfeito. Daí, depois eu vou colocar... aqui na frente da minha casa, na varanda, e aqui é muito barulho, passa muito carro, muita moto, eu moro bem no cruzamento, então aqui é muito barulho, desculpa aí pelo barulho. Daí ela ficou bem legal, gente, eu adorei. Daí eu vou colocar meus produtos, daí eu vou colocar as minhas coisas aqui dentro. Aqui vou colocar meus prendedores, os potinhos, tudo certinho, né? Daí aqui vou colocar outras coisas, então ele vai ser bem utilizado pra mim. E eu vou colocar perto da minha máquina de costura, quando eu for costurar é só eu puxar, né? Puxar ele vira, né? E vai, cabe muita coisa, porque ele é meu espaço aqui, ó, é bem grande o espaço. Ó, cabe uma chave de fenda. Aqui dentro ainda sobra espaço aqui, ó. E aqui também, porque aqui é um pouco menor aqui. Deixa eu colocar, falar a medida certinho pra vocês mesmo, o tamanho dela. Ó, ela é 35,5, 36. É 36, 36. De comprimento, né? De largura ela é 27. 27,5. Assim, 27,5. E ela ficou perfeita. Gostei muito, ó. Ficou muito prática. E ele usou essa ripinha. Sabe aquelas ripinhas de cama? Que de extrato de cama? Porque eu não comprei o sarrafo, né? Dava pra me comprar o sarrafo. Mas o sarrafo ia ficar um pouco maior, mas mais alto, assim. Eu achei essa ripinha muito boa. E a gente improvisou. Foi um carrinho improvisado, que a gente colocou essas coisas que a gente tem em casa mesmo, né? Pra não ficar muito caro. E eu achei que valeu super, super a pena, que saiu bem baratinho pra mim. Eu vou fazer o cálculo certinho, quanto que eu gastei, e coloco na tela pra vocês, tá bom? Vou falar pra vocês agora como ficou. Tcharará! Daí ficou assim, ó. E a gente colocou esse suporte aqui do lado. Daí a gente colocou essa telinha, meu marido amarrou aqui pra mim, ó. Pra telinha não ficar rodando, né? Aqui pra ficar fixa. Daí eu tenho esses ganchinhos que eu comprei numa loja aqui no centro aqui da minha cidade. Daí eu vou colocar aqui vou pendurar minhas tesouras. Eu tenho que comprar mais ganchinho, porque eu tenho poucos, né? Poucos ganchinhos. Daí eu tenho esse aqui também, ó. Que é um ganchinho também, mas eu vou comprar mais. Daí a frente ficou assim, coloquei esse ganchinho aqui, porque tem umas reguinhas pequenas que eu quero pendurar aqui também. Coloquei esse aqui no meio pra me pendurar alguma coisa também, que dá pra pendurar aqui, porque a distância aqui não vai atrapalhar. Coloquei outro aqui desse lado. Esse lado aqui, eu coloquei o maior que tinha, desse suportezinho maior.
Daí a gente colocou a telinha aqui também, meu marido prendeu do mesmo jeito, desse lado. Aqui eu coloquei esses ganchinhos, né? Que eu vou pendurar minhas réguas. Um lado eu vou pendurar minhas réguas, o outro vou pendurar meus ganchinhos. Atrás dele ficou assim, né? Daí a lateral, a frente dele e a lateral ficou assim. Daí eu não sei se futuramente eu vou pintar ele, se eu vou deixar ele com a cor natural. Que eu acho que essa cor rústica, né? Do MDF é muito legal. E combinou, né? Com as ripas, ficou a mesma cor, o mesmo tom. Então ficou bem legal, gostei. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi o carrinho assim, improvisado, né? Bem básico assim. Com as coisas que a gente tinha em casa mesmo. Eu só comprei as rodinhas e as bandejas, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Assista meu canal, clique em gostei, curte aí, compartilha. E também se inscreva no meu canal. E agradeço todos os inscritos, né, que eu tenho no meu canal. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até breve!